我。撒切的宁波书记在下面他来都。Tenzin, point in cima do outro interruptor! Yeah, tá nem de nitro. É fácil dizer isso. Aposto que conseguia subir por ali, se estivesse mais baixo. Tenzin, puxa essa alavanca! Assim é que é.
Claro, Tenzin. Vai pelo caminho mais fácil. Finalmente. Tenzin, é uma ponte! Puxa a alavanca do teu lado! Yaya! Agora como é que eu vou atravessar? Tenho de conseguir lá chegar. E vai ser da maneira mais difícil.
E agora? Deve estar a brincar. Conhece-me? Bons reflexos. Táticos. Esperemos que haja outra saída. Jake, ela só. Devem ser eles. A expedição do Schaefer. Oh. A pedra de Chintamani. Mais a resina. É lá. O que vai ser isto? Foram mortos a tiro. É, Tata. Tigarira. Isso é Irmin Sul, é a árvore da vida. Anenerbe. Oh, meu Deus. Era um SS. Nagotse, mas um. Nazis. Nazi? Nakunzakagime.
no que se transformaria um homem. Danzen, o Schaefer fez isto. Ah. O Schaefer matou-os. Maré. Sim. Foi a forma de os deter. Shell. Merda. Temos de encontrar uma saída. Agora. Perfeito. Ei, há uma alavanca. Temos de bazar daqui para fora. É isso mesmo. Oh, merda. Danzen, o elevador está aí embaixo. Salta agora. Yeditengo. Danzen, cuidado. Foi. Salta com o espaço para a alavanca. Lá cima. Já passou. Ok. Ok, conseguimos. Estamos quase na saída. Estás bem? Oh. Danzen! Versos! Pema! Finalmente! Oh, Nate! O que aconteceu? É o Lazarevich! Encontraram-nos! Pema, eu não sei, eu não sei! O Schaefer Dana! Care! O meu Schaefer e Ham Duduk! Schaefer! Foram pelo outro lado! Está bem! Nate! A culpa é nossa! Toda nossa! Ok, fica aqui. Cuida delas. Vamos! Vamos!